Olá, amores da minha vida, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal. Na videoaula de hoje, eu trouxe esse trilho de mesa aqui no crochê filé, com essas rosas bem charmosas, vocês vão ver aí no passo a passo, bem lindo. Esse bico aqui, ó, todo trabalhado no bloquinho, bem facinho de fazer, tá? Vamos só o passo a passo do bico. Olha só essas moldurinhas do lado, que lindo que ficou. Vocês não precisam fazer acabamento nenhum, terminou a peça, só vai fazer o bico de um lado e do outro. E já está pronto aí a nossa peça, bem charmosa. Para fazer esse trilho, meus amores, eu utilizei a linha Fiore, tá? Tô aqui com o rótulo, olha. Esse aqui, ó, verde bandeira, ainda sobrou, tá vendo? Foram dois novelos que eu utilizei, ainda sobrou um pouquinho, tá? Aqui a cor dele é o 803, é o bandeira. Verde bem charmoso, bem bonito. Para fazer também, para confeccionar, eu utilizei a minha agulha 1,75. Vocês podem estar utilizando a 2 aí, se vocês quiserem, tá bom? Agora, olha, deixa eu falar a medida para vocês. Eu fiz aqui, olha, com 7 motivos de rosas, tá? Vocês vão ver no passo a passo. Aqui, olha, de uma extremidade à outra na largura, mede 36 centímetros, tá? E no comprimento, olha, de um bico na outra ponta, mede 1,40 m. Aí eu quero fazer maior, pode estar utilizando aí para fazer. Pode estar utilizando barbante 4, 6, se vocês quiserem, consequentemente vai ficar maior, tá? Pode estar utilizando a Charme, Passione, tá bom? Outras cores aí que vocês quiserem. A linha de seda aí, se vocês gostam de trabalhar. E é isso. Fiz com todo carinho para vocês, olha. Não é difícil, prestar atenção, fica bem tranquilo para vocês fazerem, tá? E é isso, amores. Já falei aí a cor da linha para vocês. E agora, vamos para o nosso passo a passo. Eu fiz aqui, meninas, um total de 98 correntinhas, tá? Vamos dar início aqui. Então, vocês façam aí as 98 correntinhas. Então, vou dar início aqui fazendo, olha, contando a partir da agulha, tá? Então, a gente vai contar. Um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, faço ponto alto. Próxima correntinha, ponto alto. Próxima, ponto alto. Então, a gente vai ter que ter aqui, olha, um total de 6 pontos altos. Então, eu fiz o quinto ponto e o sexto. Ficou aqui com esse bloquinho de 6 pontos altos. Vou contar três correntinhas. Pulo aqui dois de base, olha, no terceiro ponto baixo. Uma, duas, três. Pula um, dois no terceiro ponto alto. Agora, a gente vai repetir esse bloco aqui de 6 pontos altos. Vou fazer um ponto alto para cada correntinha de base. Então, eu tenho três, quatro, cinco, seis pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto, duas correntinhas. Pula dois de base no terceiro, mais um ponto alto, duas correntinhas. Pula dois de base, terceiro ponto alto. Então, vocês vão fazer, olha, comecinho aqui é uma moldurinha, ficou assim. Vocês vão fazer um total de 21 espaços vazios. Fazendo duas correntinhas, pula dois de base no terceiro ponto alto. Então, faço aí os 21 pontos vazios. Então, terminei de fazer aqui os meus 21 pontos vazios. Aqui é a nossa moldura. Vou fazer agora junto com vocês, olha. Contando com esse pontinho que eu fiz aqui por último, dando os 21 pontos, os passinhos, vou fazer aqui, olha, o bloco de 6 pontos altos. Fazendo um ponto alto, olha, para cada ponto alto de base. Então, tenho 5, 6 pontos altos, 3 correntinhas, pulo aqui 2 de base no terceiro ponto baixo, uma, duas, três correntinhas, pula um, dois, terceiro ponto alto. E vamos fazer aqui agora mais 6 pontos altos, que é a moldura do nosso trabalho, ó. 3, 4, 5, bem no finalzinho aqui, olha. 6 pontos altos, tá? Peguei bem no finalzinho da correntinha, tá? Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Agora a gente vai repetir
a carreira de baixo, porém, a gente vai, só aqui que vai ter uma diferença, olha. Então, vamos lá. Três correntinhas. Vamos fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. Então, só tô repetindo a carreira de baixo. Carreirinha de base, tá? Agora, aqui a gente vai passar fazendo, ó, cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou lá no outro bloco de seis, olha, faço seis pontos altos. Então, também a gente tá repetindo a carreira de baixo. Ficou assim a nossa carreira, tá? A gente vai trabalhar uma carreira solta e uma presa com três correntes, ponto baixo, três correntes. A gente vai intercalando, tá? Agora aqui, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas. Então, agora aqui a gente vai repetir os 21 pontos. Duas correntinhas, ponto alto. E fazer esse detalhe aqui da moldura no finalzinho da carreira, pulando aqui cinco correntes nesse detalhe, tá? Então, vou terminar minha carreira aqui. Pronto, meninas. Feito aqui essa carreira. Fiz aqui meus 21 pontos. Começamos aqui com esse detalhe. Agora, eu vou finalizar junto com vocês aqui, para vocês não ficarem com dúvidas, tá? Então, agora aqui eu vou fazer, olha. Fiz o último ponto aqui em cima. Vou seguir fazendo os seis pontos. Já contando com esse último ponto que eu fiz. Então, eu tenho aqui, ó, 4... 5, 6. Então, aqui fiz o bloco, olha. Tá? O último pontinho. Deu aqui em cima, esse pontinho do bloquinho. Faço agora 3, 4, 5 correntinhas. Vou lá no outro bloco. Preencho os pontinhos de base. Que serão os 6 pontos. Bem em cima aqui, ó, na correntinha, ponto alto. Então, ficou assim a nossa carreira, olha. Aqui os 21 pontos vazados. Agora, nessa carreira que a gente vai iniciar, já vai começar o desenho aí da nossa rosa, tá? Que é o motivo aí do nosso trilho. Então, vou fazer três correntinhas para virar, no cantinho será sempre assim. Só vamos intercalando com pontos soltos, que é as cinco correntes. E no outro já prende com três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas. Tá vendo? Olha, aqui a gente já vai prender, ó. Uma, duas, três correntes. Prendo aqui no meinho. Uma, duas, três. E faz o bloco aí de seis pontos. Três. Quatro. Cinco. E seis. Uma, duas correntinhas. Agora, aqui eu vou precisar de seis espaços vazios. Então, eu tenho dois, três, quatro, cinco, seis espaços vazios, tá? Então, fiquei aqui com seis espaços vazios. Agora, a gente vai começar a pétala da nossa rosa, olha. Então, aqui dentro eu vou preencher, já conto com esse ponto que eu fiz aqui em cima, olha. Preenchi dois pontos dentro, um ponto alto em cima. Novamente. Dois dentro, um em cima. Dois pontos dentro do espacinho de correntes e um ponto alto em cima. Ficando aí com um total de 10 pontos altos, preenchemos aqui, ó. Três espacinhos vazios. Agora, a gente vai fazer três espaços vazios, olha. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas. Ponto alto, duas correntinhas, ponto alto. Agora, eu vou repetir esse bloco aqui, ó. Preenchendo esses três espacinhos aqui, tá? A gente tá fazendo aí a pétala da nossa rosa. Vai dar todo o charme aí no nosso trilho de mesa. Então, só tô preenchendo, olha, ponto alto dentro da correntinha, que são dois, e um ponto alto em cima. Já fiz aquele lá, vocês já sabem como fazer. Então, olha, preenchi aqui. Ficou assim o meio do nosso trabalho.
6 espaços, aqui é a nossa moldura. Agora, façam mais 6 espaços e a moldura, prendendo aí a alcinha de correntes com 3 correntinhas, ponto baixo, 3 correntes. Só fazer os 6 espaços e preencher o cantinho. Vou terminar o meu aqui. Pronto, pessoal, finalizei aqui a minha carreira. Ficou assim. Detalhezinho aqui dos ponto baixo, com as correntinhas, os 6 espaços, a rosa, o primeiro ponto aqui da pétala e o nosso cantinho do outro lado. Então, agora eu vou virar o trabalho. Estamos na terceira carreira, vamos fazer a quarta agora. Faz 3 correntinhas, que corresponde a um ponto alto. Vai um ponto à frente, ponto alto, e segue aí fazendo os 6 pontos. Um ponto alto para cada ponto alto. Agora aqui a gente vai fazer 5 correntes. 1, 2, 3, 4. 5 correntinhas. Laçada. Lá no outro bloco, vamos fazer aí os 6 pontos altos. 3, 4, 5, 6 pontos altos. Lembrando que eu tô trabalhando com fio Fiore, tá? E tô trabalhando com agulha 1.75. Então, aqui fiz 2 correntinhas. Agora, a gente vai fazer aqui, olha, 5 espaços vazios. 2 correntes, um ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. 4, 5 espacinhos. Agora aqui a gente vai fazer o detalhe da nossa pétala. Olha, vamos fazer 2 pontos altos dentro desse espaço de correntinhas. Já contei esse ponto que eu coloquei aqui em cima, tá? Então, ficou assim o nosso começo aí da nossa carreira. 5 espaços, o bloco de 6, 5 correntinhas e mais 6 pontos altos. Agora a gente tá na pétala. Então, fiz aqui, olha, um ponto alto em cima, 2 dentro. Agora, a gente vai seguir fazendo, olha, ponto alto sobre ponto alto. Só completando aqui a nossa pétala. Já falo pra vocês a quantidade, tá? Só tô preenchendo agora ponto alto sobre ponto alto, sem dar espaço nenhum, tá vendo? Olha, ponto alto sobre ponto alto. Chegamos aqui na correntinha, olha. Vamos fazer um aumentinho fazendo 2 pontos altos dentro do espaço e um ponto alto aqui em cima, tá? Então, ficamos com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. Vou fazer aqui um ponto alto, fiz 2 correntinhas. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa desse lado, ó. O aumento, os pontos aqui em cima de a base e ficando com um total de 16, tá? Então, vamos lá. Vou preencher o espacinho com 2 pontos altos dentro do espaço. Já conto com isso que eu fiz em cima. Segue fazendo os pontos de base. Aqui a gente só tá preenchendo. Fica igual essa pétala daqui, tá? Vamos fazer aí um total de 16 pontos altos. Preencha aqui o espacinho e um ponto alto em cima. Olha como ficou nessa pétala. Aqui é o comecinho da nossa carreira. Agora, vocês vão só preencher os 5 espaços e fazer aí o bloco de 6, 5 corrente e finalizar com um bloquinho de 6 pontos altos. Pronto, feito a minha carreira. Ficou assim, finalzinho da carreira. Aqui a nossa pétala, espacinho aqui de 5, desse lado 5 espaços e a nossa moldura. Então, agora vamos dar continuidade à nossa carreira, olha. Vamos virar o trabalho. Então, até aqui nós temos 1, 2, 3, 4. Vamos fazer a quinta carreira agora, olha. 3 correntinhas para subir. Vou preencher aqui, olha,
ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui serão sempre esse bloco de 6. Então, aqui nós estamos com a correntinha, as 5 correntinhas soltas. Então, a gente vai prender agora com 3 correntinhas. Ponto baixo. 1, 2, 3. Bloco de 6 agora, olha. Um ponto alto. Então, aqui está fazendo ponto alto sobre ponto alto. Nesse canto será sempre assim. Faz as 5 correntes, na próxima carreira intercala com o ponto baixo e as 3 correntinhas. Agora, a gente vai fazer aqui, ó, espaços vazios. 2 correntes, ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto. 1, 2, ponto alto. Então, vamos ficar aqui com um total de 5 espaços vazios. 2 correntinhas. Vou passar aqui, olha, preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Deixando aqui, meus amores, olha, 3 pontos sem fazer. Então, vocês vão preencher aí todo esse espaço. Deixa 3 pontos altos aqui no finalzinho da pétala, sem fazer. Eu vou mostrar como dar continuidade à nossa carreira. Só preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Fiz aqui um total de 13 pontos altos. Deixa eu mostrar para vocês como ficou. Os 5 espacinhos, a nossa moldura. Então, ficamos aqui com um total de 13 pontos altos. Agora, eu vou fazer 1, 2 correntinhas. Vou pular 2 de base no terceiro ponto alto, 2 correntinhas. Vou no próximo bloco aqui, ó, da pétala, 1 ponto alto. Tá? Estou trabalhando na outra pétala. 2 correntes, vamos pular 2 de base, terceiro ponto alto. Agora, aqui vocês vão repetir os 13 pontos até finalizar aqui a carreirinha, chegando nesse aqui, fazendo o último ponto, nesse pontinho aqui de base. Então, façam aí os 13 pontos. Tá? Vou mostrar pra vocês como ficou aí o meinho da nossa rosa. Então, só preencher os 13 pontos aí pra mim. Feito aqui os 13 pontos, ficou assim o meinho do nosso trabalho, olha. Ficou esses espacinhos aqui de 3 espaços, 13 pontos de um lado, 13 pontos do outro. E assim ficou o nosso cantinho, onde nós começamos. Agora, a gente vai repetir, meus amores, a mesma coisa aqui, olha. Fazer os espaços vazios, ponto alto sobre ponto alto, 2 correntinhas. Então, faço aí 2 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. 1, 2, ponto alto. 1, 2 correntinhas, ponto alto. E agora, é só vocês preencher aí todo o cantinho, 6 pontos, 5 correntinhas e os 6 pontos de base. Pronto, amores, finalizei a minha carreira. Então, ficou assim aí a nossa carreira, ó. Vocês fizeram bem o ponto. Então, agora, vamos virar o nosso trabalho. Até aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5. Vamos fazer agora a sexta carreira. Vou levantar aqui 3 correntinhas, preencher a nossa moldura, fazendo aqui, ó, 6 pontos altos. Agora, passando por esse detalhe, são as 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Vou vir aqui fazer mais um bloco de 6 pontos altos. 3, 4, 5, 6. Agora, vocês vão fazer aqui os 5 espaços. Ponto alto sobre ponto alto, 2 correntinhas, ponto alto, 1, 2 correntes. 1, 2, ponto alto. 1, 2 correntinhas. Agora, chegamos aqui na pétala. Então, a gente vai preencher pontos altos, deixando aqui, olha, 3 sem fazer novamente. Então, é só fazer aqui ponto alto sobre ponto alto. Deixa eu fazer junto com vocês, meus amores. Então, eu tenho 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 pontos altos. Agora, terminei os 10 pontos altos, ficou assim a nossa comecinho da nossa carreira. Então, fiquei aqui com 10 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Aqui a gente vai preencher esses espaços. Olha, ponto alto dentro do espacinho, dois pontos altos dentro, um em cima. Um ponto alto em cima do ponto alto, dois pontos altos dentro do espaço, um ponto alto aqui em cima, novamente, dois pontos altos no espacinho de correntes. Agora, aqui nessa pétala, vamos fazer um ponto alto em cima do primeiro ponto. Olha aí como ficou. Agora, eu vou fazer duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Agora, vocês vão seguir fazendo aqui, olha, os 10 pontos altos, tá? Ponto alto sobre ponto alto, os espacinhos de 5 espaços, duas correntes e um ponto alto, e preenche aí o nosso cantinho, vocês já sabem como fazer. 6 pontos, 5 correntinhas, 6 pontos altos, tá? E aqui vai fazer 10 pontos altos. Aí eu mostro pra vocês como ficou a carreira, tá? Vamos finalizar ela todinha. Pronto, amores, finalizei aqui a carreira. Ficou assim, ó, o nosso cantinho, os 5 espaços e a nossa rosa aqui, ó. Então, ficou assim, deixa eu mostrar a rosa aqui direitinho. Olha só. Já estamos começando a fazer o miolo dela aqui. Aqui são as pétalas e aqui é o miolinho. Vai ficar bem charmoso esse trilho de mesa. Então, aqui, terminei a nossa sexta carreira. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos fazer a sétima carreira. Virei o trabalho. Vamos fazer a nossa moldura. 6 pontos altos de base. Aqui a gente vai fazer as 3 correntinhas. Laça a correntinha, ponto baixo. 1, 2, 3. Vamos fazer agora o outro bloco de 6 pontos altos. Tenho 4. 5, 6 pontos altos. Agora, a gente vai passar fazendo espaços vazios. 1, 2, 3, 4, 5. Chegamos aqui na pétala, vamos ter o sexto espaço vazio. Olha, duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Então, ficou assim, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A nossa moldura. Agora, eu vou fazer aqui um bloquinho. Já contando com esse ponto, vou fazer mais 3 pontos altos na base. Um para cada ponto alto de base. Fiz o bloco, duas correntinhas. Pula dois de base no terceiro ponto alto. Agora, aqui a gente vai fazer um aumentinho, olha, está trabalhando no miolo. Dentro dessa correntinha aqui, 2 pontos altos juntos. Já contei com o que eu fiz aqui em cima. Vou seguir fazendo agora, olha, ponto alto sobre ponto alto, preenchendo todos esses pontos altos de base. Só estou preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Sem dar espaço algum, tá vendo? Todos os pontos juntinhos. Terminei aqui. Agora, dentro dessa alcinha de correntes, aquele aumentinho, olha, 2 dentro, um ponto alto em cima. Então, ficou assim o nosso miolo, ó. Tá? Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. Agora, vamos fazer duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Então, agora a gente tá fazendo, olha, esse bloco de 4 pontos altos. Fiz o meu bloquinho, vamos seguir agora fazendo aquele 6 espaços vazios. Olha, vou ensinar vocês a sair aqui da pétala
duas correntinhas, pula dois de base, olha, terceiro ponto alto. E segue fazendo os pontos vazios, que fica aí com um total de 6 espaços vazios, e aí cantinho do nosso trabalho, tá? Vou finalizar o meu aqui. Então, faço aí os 6 espaços, preencho o nosso canto. Feito aqui a minha carreira, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. Ficou dessa forma aqui, ó. A nossa rosa, aqui é o meio dela, o miolo, o cantinho, os 6 espaços, o bloquinho, aqui os 6 espaços e o cantinho. Então, agora nós vamos fazer a nossa, deixa eu ver quantas carreiras nós já temos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vamos fazer a nossa 8ª carreira. Virei aqui o nosso trabalho, vou fazer aqui o nosso canto, olha, 3 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui a gente só está preenchendo o nosso cantinho. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou fazer aqui, olha, ponto alto sobre ponto alto. Lembrando que é o nosso canto, tá? Então, aqui só estou fazendo ponto alto sobre ponto alto. Agora, eu vou fazer aqui, olha, 4 espaços vazios. Então, eu vou fazer aqui, olha, 1 espaço, 2, 3, 4 espaços vazios. Vocês já sabem que é 2 correntinhas, um ponto alto sobre ponto alto. Agora, aqui a gente vai preencher esses 2 espaços. Já conto com esse ponto. Vou colocar aqui, olha, 2 pontos altos dentro do espaço, um ponto alto em cima. 2 dentro do espacinho, um ponto alto em cima do bloquinho, aqui do primeiro ponto do bloquinho. Tá? Então, ficando aqui com um total de 7 pontos altos, e aí o começo da nossa carreira. Vou fazer 2 correntinhas, vou pular 2 de base no terceiro ponto alto. Agora, aqui eu vou preencher esse espacinho com 2 pontos altos dentro. Já conto com esse ponto aqui em cima. Vou fazer aqui em cima, olha, 4 pontos altos na base. Tenho 3 agora e 4. Ficando com um total de 7 pontos altos. Então, tem um bloco de 7, 2 correntinhas e mais 7. Agora, eu vou fazer 2 correntinhas. Vou pular 2 de base no terceiro ponto alto. 2 correntinhas, pula 2 de base, terceiro ponto alto. Novamente, 2 de base no terceiro ponto alto. Aqui a gente vai preencher, olha, já contando com esse ponto, os 4 pontos em cima dos pontinhos de base. Que é esse detalhe aqui, tá? Então, agora a gente vai preencher esse espaço com 2 pontos altos dentro, um ponto alto em cima do bloquinho. Fiz os 7 pontos, 2 correntinhas, pula 2 de base no terceiro, ponto alto. Chegamos aqui, ó, a gente vai fazer aquele espacinho, ó, vai preencher esses 2 espaços. Então, eu fiz aqui, contando com esse ponto que tá aqui em cima, 2 dentro, um ponto alto em cima do ponto alto, próximo espacinho, 2 pontos altos juntos. E um ponto alto, olha, em cima do ponto alto de base. Olha como ficou aí a nossa rosa. Ficou assim. E agora, a gente vai seguir fazendo agora os 4 espaços, preenchendo aí o nosso cantinho. Vocês já sabem como fazer, tá? Então, olha, ficou assim o nosso trabalho. Eu vou finalizar o meu aqui e já volto para mostrar como fazer a próxima carreira. Antes de finalizar, meus amores, coloquei aqui para vocês verem como tá ficando a nossa carreira, olha. Aqui é a pétala da nossa rosa. Aqui já tá trabalhando o miolinho e dando começo aqui a nossa outra pétala da rosa. Então, olha como tá ficando. Começamos aqui, fazendo todo esse detalhe que vai intercalando dos pontinhos baixos.
Só para vocês terem aí a noção do ponto que a gente está fazendo, tá? Então, agora eu vou finalizar e começar a próxima carreira. Então, meus amores, agora vamos fazer a nossa nona carreira. Nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos virar. Vamos começar aí a nona carreira. Vamos fazer a nossa moldurinha. Ponto alto sobre ponto alto, três correntinhas para virar. Então, aqui fiz as três correntinhas, estou fazendo agora ponto alto sobre ponto alto. Agora, a gente vai fazer as três correntinhas, laça a correntinha, ponto baixo, três correntes e o outro bloco de seis pontos altos. Ponto alto sobre ponto alto. Agora, a gente vai fazer aqui, olha, quatro espaços vazios. A gente vai repetir a carreirinha de baixo. Duas correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Duas correntinhas. Chegamos nesse bloco de sete, amores, a gente vai preencher o espacinho, olha. Ponto alto sobre ponto alto. Tenho três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Vou fazer uma, duas. Vou vir aqui, olha. Vou fazer quatro pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto da nossa base aqui, olha. Fiz os quatro pontos. Vou fazer duas correntinhas. Pula dois de base, terceiro ponto alto. Então, aqui a gente vai preencher todo esse espaço. Contando com esse pontinho que eu fiz aqui, olha, tenho três, quatro, ó, só preenchendo aqui dentro, ó, dois pontos, então temos seis, sete, preenche aqui mais dois, olha, e um ponto alto aqui em cima, ficando aí com um total de 10 pontos altos. Agora, a gente vai repetir todo esse processo nessa carreira daqui, olha. Vamos fazer aqui duas correntinhas, pula um, dois, terceiro ponto alto. O bloquinho de quatro pontos altos. Duas correntinhas. Aqui a gente vai repetir essa carreira de baixo. Então, vamos fazer aqui sete pontos. Um ponto alto para cada ponto alto. Três, quatro, 5, 6, 7 pontos altos. Então, olha como ficou a nossa rosa. Tá ficando assim a nossa carreira, olha. Agora, a gente vai seguir fazendo aqui os quatro espaços e o cantinho do nosso trabalho, tá? Só finalizar ele aí agora. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou, tá? Ficou desse jeito. Vocês vão trabalhar essa parte aqui, desse lado, fazer a mesma coisa aqui. Pronto, pessoal, finalizei aqui a minha carreira. Já tinha mostrado pra vocês como ficou. Ficou dessa forma. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Então, agora a gente vai começar a nossa décima, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vamos começar a nossa décima carreira. Vamos fazer a nossa moldura. Vocês já sabem aí como fazer também. A gente tá sempre repetindo até o finalzinho do nosso trabalho, será assim. Só na hora de fazer o bico que vai mudar. Mas aí a gente vai fazer passo a passo juntas, tá bom? Fiz aqui os seis. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo, o bloco de seis pontos altos. Então, esse cantinho aqui é bem tranquilo. 4, 5, 6 e 7. Agora, nós vamos fazer agora três espaços. Olha, 1, 2, 3 espaços vazios, tá?
Então, agora aqui eu vou preencher esse espaço de correntinhas, dois pontos altos junto dentro do espaço, contando com isso que eu fiz em cima, tá? Ficou assim, ó, o começo da carreira. Aqui a gente vai preencher, ó, pontinhos de base. Então, nós temos aqui, ó, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos, tá? É a nossa pétala. Agora, eu vou seguir fazendo, olha, duas correntinhas. Vou vir aqui, olha, vou fazer bloquinho por cima desse bloquinho de base. Só preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas. O meinho a gente vai preencher também, a mesma coisa, olha. Só fazendo ponto alto sobre ponto alto. São os 10 pontos de base, tá? Aqui eu só tô preenchendo. Feito aqui os 10 pontos. Temos 10 pontos. Ficou assim, ó. Nossa carreirinha. Tá? Aqui é a pétala. Tá ficando assim. Agora a gente vai repetir todo esse processo desse lado, olha. Duas correntinhas. Ponto alto sobre ponto alto, que é o bloco de 4. Duas correntinhas. Vamos preencher todo esse espaço. Olha, fiz duas correntinhas. Ponto alto sobre ponto alto. Agora, a gente vai preencher essa correntinha. Dois pontos altos dentro, um ponto alto aqui em cima. E segue aí fazendo o finalzinho, olha. O espacinho de pontos vazados, duas correntinhas, ponto alto, duas correntinhas. E vamos finalizar aqui, ó, o canto do nosso trabalho. O bloco de 6 pontos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, ó, ficou assim a nossa carreira. Vocês estão dando para vocês verem bem legal. Aqui a pétala. Aqui é o meinho e as pétalas que a gente já está fazendo. Essa de baixo nós terminamos. Estamos trabalhando agora nessas pétalas do lado, tá? Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Vamos fazer a nossa 11ª, tá? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer agora a 11ª carreira. Três correntinhas. Segue fazendo aí ponto alto sobre ponto alto. O cantinho será sempre o mesmo, só muda quando intercala com os ponto baixo e três correntinhas. Olha, uma, duas, três, laça a correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três, laça, né? Aqui no meio eu fiz, lacei com ponto baixo. Agora a gente vai seguir fazendo o bloquinho de 6 pontos altos. Feito aqui o nosso cantinho, vou seguir fazendo agora 3 espaços vazios, uma, duas, ponto alto, duas correntes, chegamos aqui na pétala. Então, agora aqui a gente vai seguir só preenchendo, olha, ponto alto sobre ponto alto, ó, tenho 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos altos. Vou preencher aqui, olha. 11,
12. Vou aqui em cima e faço um último ponto. Então, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas. Vou pular dois de base no terceiro, ponto alto. Vou fazer um bloquinho aqui, olha. Vou preencher dentro do espacinho com dois pontos altos. Já contei com esse ponto que eu fiz em cima. E um no primeiro ponto aqui do bloco. Segue fazendo aqui, olha, espaços vazios. Pula dois de base no terceiro, ponto alto. Duas correntes. Pula dois, ponto alto. Uma, duas. Pula dois de base, terceiro ponto alto. A gente vai repetir todo esse processo na parte de cá. Então, aqui, olha, o bloquinho, dois pontos altos juntos, duas correntinhas, pula dois de base no terceiro, ponto alto. Então, vocês já sabem como fazer, olha. A gente vai preencher esse espaço. Vou seguir preenchendo aqui todo o ponto alto, que serão os 13 pontos, e termina aí o cantinho. Vocês já sabem também como fazer, tá? Chegando aqui no último ponto, vai fazer os espacinhos e preencher o cantinho. Ficando aqui com um total de 13 pontos altos. E finaliza a carreira de vocês, ok? Vou finalizar a minha aqui. Aí, meninas, tô mostrando pra vocês novamente, olha. Pra vocês verem como tá ficando o ponto. Então, nós trabalhamos aqui, olha, essa pétala, os três espacinhos e a moldurinha. Fiz aqui o bloquinho, o meinho, tá vendo? Aqui é o miolo da nossa rosa. Aqui essas pétalas. E aqui o meinho, só para vocês terem noção do ponto, ok? Então, até aqui nós temos, até aqui já fiz 11 carreiras, tá? Completei as 11 carreiras, ainda falta para fazer ainda, tá? Vamos finalizar a nossa rosa. Mas até aqui temos 11 carreiras. Agora, vou mostrar pra vocês como começar a próxima carreira. Então, meus amores, mostrei pra vocês como está ficando a nossa rosa. Então, finalizei aqui minha carreira, como mostrei pra vocês, olha. Fiz aqui os 13 pontos, os espacinhos e o cantinho aí do nosso trabalho. Então, ficou assim. Nós tínhamos parado aqui, lembra? Dando continuidade. Então, agora eu vou virar. Fazer agora a nossa 12ª carreira. Vou fazer aqui três correntes. Segue aí fazendo o cantinho. Aqui os nossos seis pontos altos. Agora aqui a gente vai passar fazendo as cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Bloco de seis pontos altos novamente. Então, agora, vamos fazer os espaços vazios, que serão três. Tem dois espaços, três espaços vazios. Então, agora aqui, meus amores, a gente vai só preencher todo esse ponto alto, olha. Fazendo ponto alto de base. Então, aqui nós temos, olha, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pontos altos. Agora aqui a gente vai fazer um aumentinho, preenchendo aqui, ó, dois pontos altos juntos e um ponto alto em cima, tá? Então, agora aqui duas correntinhas. Pulo dois de base no terceiro, ponto alto. Agora, a gente vai preencher todo esse espaço, ó, fazendo dois pontos altos dentro do espaço, já conto com isso que eu fiz em cima. Então, eu tenho quatro. Já temos seis pontos. Sete, oito, 9, 10 pontos altos, tá? Preenchendo todo esse espacinho. Olha como ficou a pétala.
aqui o nosso cantinho, preenchi todo esse espaço. A gente vai fazer a mesma coisa desse lado, olha. Duas correntinhas, pulo dois de base, terceiro ponto alto. Preencho o espacinho, colocando dois pontos altos juntos. E aqui, olha, segue fazendo ponto alto sobre ponto alto. Só preencher todo esse espaço, olha, até chegar aqui. Só preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Vai ficar igual essa pétala aqui, ó. Nós já fizemos e tá repetindo o outro lado. Ponto alto sobre ponto alto. Então, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. E agora, só finalizar a carreira. Tá? Então, ficou assim, ó, a nossa rosa. Agora, é só você finalizar a carreira. Pronto, pessoal, finalizei aqui a carreira. Olha como ficou. Começamos aqui. Fizemos aí a nossa pétala. O nosso miolinho tá finalizado. Agora a gente vai dar continuidade à nossa carreira. Vamos virar. Agora a gente vai fazer a nossa 13ª carreira. Fiz três correntinhas. Vou fazer agora ponto alto sobre ponto alto. Que aqui é o nosso bloco de seis. Pontos altos, três correntinhas, laço a correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três, faz aí o bloco de seis novamente. Vou fazer agora o espaço de pontos vazios. Então, vou fazer aqui, ó, duas correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Chegamos aqui na nossa pétala, olha, vamos continuar fazendo os passos vazios. Então, eu tenho aqui, ó, duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto, uma, duas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Uma, duas, pula dois de base, terceiro ponto alto. Agora, a gente vai seguir fazendo aqui, olha, ponto alto sobre ponto alto. Quatro, cinco, seis, sete pontos altos de base. Agora, eu vou continuar aqui preenchendo, ó, espacinho, dois pontos altos juntos dentro do espaço e um ponto alto no primeiro pontinho aqui, no meinho, no caso aqui, da base do miolo. Fiz um ponto alto aqui, ó. Tá? Então, agora, olha, fiquei aqui com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, o nosso cantinho. Agora, a gente vai passar aqui pelo miolo. Fazendo agora, olha, pula dois de base, terceiro ponto alto, duas correntinhas, pula dois de base, terceiro ponto alto, duas correntes, pula dois de base, terceiro ponto alto. E vamos repetir todo esse processo, olha, desse lado. Vamos preencher esse espaço, dois pontos altos juntos, conto com esse pontinho que eu já tinha feito em cima. Segue aí fazendo, olha, os sete pontos de base. Então, nós temos quatro, cinco, seis, sete pontos altos, tá? Ficando aí com um total de 10 pontos, aqui 10 pontos e os espacinhos de pontos vazios. No meio ficou com 3 espaços. Agora a gente vai fazer todo o espaço vazio até chegar ali no cantinho, olha. Deixa eu fazer junto com vocês. Pulo 2 de base, terceiro aqui ponto alto, 1, 2. Pula 2 de base, terceiro ponto alto. Duas correntinhas. Pula 2 de base, terceiro ponto alto. Segue aí fazendo os pontos vazados e o canto.
Então, dá pra vocês fazerem, ó, fica igual esse lado aqui. Vai fazer a correntinha, três correntes, ponto baixo. Pra passar pelas cinco correntinhas, tá? Só preenchendo mesmo, fazendo aí os seis espaços vazios nessa parte. Vamos lá. Pronto, finalizei a minha carreira. Olha como ficou. Ficou desse jeito. Estamos quase terminando aí o nosso motivo de rosas. Então, agora a gente vai virar, deixa eu falar a quantidade de carreiras para vocês, né? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 carreiras. Vou virar, vamos fazer agora a 14ª carreira. Então, aqui eu vou fazer as três correntinhas, que a gente está fazendo desde o começo do nosso trabalho. Vou passar aqui fazendo, olha, ponto alto sobre ponto alto. Cantinhos vai ser sempre assim, só vai mudar quando a gente fazer o bico aí do nosso trabalho. Vou passar fazendo aqui as cinco correntinhas. Vamos no outro bloco. Mais seis pontos altos. Então, aqui a gente tá fazendo um ponto alto para cada ponto alto. Estamos quase finalizando. Agora, a gente vai passar aqui fazendo, olha, duas correntinhas. Um ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, uma, duas, ponto alto, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Aqui eu vou fazer, olha, um ponto alto no primeiro ponto do bloquinho, desse bloco aqui de pontos altos. Então, ficamos assim no comecinho da nossa carreira. Aqui, ó, começo, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora aqui eu vou fazer, olha, ponto alto sobre ponto alto. Fiquei aqui com 4 pontos altos de base. Vou seguir fazendo duas correntinhas. Vamos contar 1, 2, no terceiro. Vou fazer aqui, olha, mais um bloco de 4 pontos altos. Agora aqui, meus amores, vou passar preenchendo todo esse espaço aqui, olha. Três espacinhos a gente vai preencher, colocando dois pontos altos dentro, um ponto alto em cima. Dois pontos altos dentro do espaço e um ponto alto em cima. Dois dentro do espacinho e ponto alto aqui, olha, em cima do pontinho de base, que são os 4 pontos. Então, segue aí fazendo, olha. Já fiz 2 pontos, 3, 4 pontos altos. Então, aqui nós ficamos com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos, tá? E no caso, a gente tá fechando o nosso miolinho da nossa rosa. Vou contar aqui, 1, 2, no terceiro ponto alto. A gente vai fazer aquele bloquinho de 4 pontos altos. Então, ficou assim aí a nossa rosa. Começamos aqui. Fizemos esse detalhe aqui, deixa eu tirar a agulha, para vocês verem bem direitinho. Olha como tá ficando o nosso trabalho. Agora, vocês vão fazer os 6 espaços e terminar aí cantinho, que é a moldura do nosso trabalho, tá? Só vocês fazerem aí ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas para separar. E aqui vocês vão fazer os 6, as 5 correntes e mais 6 pontos altos, tá? Então, vou finalizar o meu aqui. Finalizei aqui a minha carreira. Olha como ficou. Ficou dessa forma, tá? Então, agora eu vou virar o nosso trabalho. Vamos fazer aqui, olha, 1, 2, 3 correntinhas. Então, agora a gente tá fazendo a carreira quase, é a penúltima carreira. Na outra a gente já vai finalizar, tá? Então, aqui só tô fazendo ponto alto sobre ponto alto. 1, 2, 3 correntes, laça a correntinha, ponto baixo. 1, 2, 3. Vamos fazer aqui o bloco de 6 pontos altos.
Um ponto alto para cada ponto alto. Agora a gente vai passar aqui fazendo espaços vazios, tá? Até chegar aqui no bloquinho, olha. E passando pelo bloquinho, então aqui a gente vai ficar com 3 espaços, 4 espacinhos, 5, 6 espaços. Vamos passar pelo bloquinho fazendo espaço vazio também, olha. 2 correntinhas, pula 2 de base. Terceiro aqui faz o ponto alto. Então, ó, novamente, mais 2 correntinhas. Chegamos aqui, ó, na pétala da nossa rosa. A gente vai passar só preenchendo. Então, até aqui ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 espaços vazios. E o começo aí da nossa carreira. Aqui eu vou só preencher, tá? Então, a gente vai preencher todo esse espaço. Chegando aqui, ó, eu mostro pra vocês, a gente vai passar para outra parte. Então, é só preencher até chegar nesse último ponto alto aqui do finalzinho do trabalho. Pronto, meninas. Preenchi aqui todo o espaço, ó, só repetindo a carreira aqui de baixo, tá? Ficou aqui os 8 espaços e o cantinho do nosso trabalho onde nós começamos. Agora, a gente vai fazer, olha, os 8 espaços novamente, olha. Vou começar fazendo 2 correntinhas. Vou no primeiro ponto do bloquinho, faço um ponto alto, 2 correntes. Pulo 2, terceiro aqui, ponto alto. E vou seguir fazendo, olha, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui vai ficar 8 espaços de 2 correntinhas e um ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. E aqui o cantinho vocês já sabem fazer, olha. Deixei os 8 espaços, ficou assim a nossa rosa. Agora, nessa outra carreira, a gente vai finalizar o nosso trabalho. Então, ó, finaliza aí, que eu mostro vocês como começar a próxima carreira. Então, pessoal, terminei aqui a minha 15ª carreira, tá? Olha, agora 16ª a gente vai terminar o nosso motivo. Então, olha, fiz os espacinhos que eu falei com vocês. Ficou assim o nosso trabalho. Agora, a gente vai virar. Vamos fazer agora a 16ª carreira. 1, 2, 3 correntinhas. Vamos fazer aí o nosso cantinho, que são os 6 pontos altos. Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntes. Vamos passar aqui fazendo mais 6 pontos altos. Então, nessa carreira, a gente vai finalizar o nosso motivo de rosas. 2 correntinhas. Vou passar fazendo todo esse espaço aqui, olha, até chegar aqui na pétala da nossa rosa. Então, só vocês fazerem aí esse espaço vazio, fazendo o último ponto aqui, ó, em cima do primeiro pontinho da base aqui da pétala. Eu vou fazer o meu aqui, poder adiantar, aí mostro vocês quando chegar na pétala. Cheguei aqui na pétala, ficou assim a minha carreira, olha. Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 espaços vazios e 2 correntinhas e um ponto alto. Aqui a gente vai fazer, olha, contando com esse ponto que eu acabei de fazer aqui em cima, vou contar aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos. 2 correntinhas, pula 2 de base, terceiro ponto alto. Repete os 7 pontos altos. Ó, tô fazendo um em cada ponto alto de base. 4, 5, 6, 7 pontos altos. Vou seguir fazendo agora os espaços vazios, que é igual a esse lado aqui, ó. Então, vocês vão finalizar aí pra mim, tá? Os pontos vazados e finaliza aí a moldura do nosso trabalho.
Quando eu terminar, eu mostro pra vocês como ficou. Pronto, meninas. Finalizei aqui a minha carreira. Olha como ficou. Aqui terminamos o nosso primeiro motivo. Agora vou colocar ele na mesa para vocês visualizarem melhor. Então, terminamos aí o nosso primeiro motivo, tá? Então, deixa eu colocar na mesa para vocês verem como ficou. Olha só, meus amores, como que ficou a nossa rosa. Ficou bem charmosa. Tá vendo? Fizemos todo esse trabalho das pétalas. Aqui o miolinho. E aqui terminamos a nossa pétala. Olha só que charme que tá ficando. Tem esse acabamento aqui do lado. Do outro lado também, olha. Então, até aqui nós temos, olha, nesse motivo, nós temos 16 carreiras, que deu esse motivo aqui. Agora, a gente vai fazer motivo de pontos vazados, que é esse aqui, ó, para intercalar de um motivo para o outro. Vamos trabalhar agora essas carreiras aqui, ó. Depois desse motivo pronto, a gente trabalha a carreira de pontos vazados. Então, eu vou mostrar pra vocês como fazer, para poder dar a divisão de um desenho para o outro, tá bom? Aí, no meu trabalho aqui, eu fiz essa rosa, esse acabamento. Aí já na segunda eu fiz, no segundo motivo eu fiz um acabamento diferente, tá? Pouca diferença, mas eu fiz para poder destacar. Deixei essa primeira aqui dessa forma aqui, olha. Aí na segundo motivo vocês já vão ver. É todo o trabalho igualzinho, só na hora de finalizar que eu fiz diferente. E essa daqui vai ficar lá na ponta do trabalho, vai ficar igual essa daqui. As outras do meio vai ter um acabamento um pouco diferente. Vocês vão ver no passo a passo, tá bom? Agora eu vou ensinar vocês a fazer essa divisão. Então, pessoal, finalizei aqui a minha carreira. Nós vamos virar. Então, agora a gente vai fazer as carreiras de divisões que eu falei com vocês. Olha, o cantinho sempre igual. Três correntinhas para virar. Vamos preencher aqui o canto. Fazendo nossos seis pontos altos. Agora, a gente vai fazer o ponto baixo aqui, ó. Três correntes, laça a correntinha. Uma, duas, três correntes. Fiz o ponto baixo. Vou seguir agora fazendo aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui, a gente vai fazer só pontos vazados, tá? Serão duas carreiras de pontos vazados. Então, a gente vai seguir fazendo aqui, olha, ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas correntinhas. Uma, duas, ponto alto. Então, olha, vocês vão fazer ponto alto até chegar aqui na pétala. E passando por ela também, fazendo pontos vazados. Então, vamos lá. E depois a outra carreira vai ser igualzinho essa aqui que a gente tá fazendo. Então, ó, ponto alto sobre ponto alto. Uma, duas correntinhas. Chegamos aqui na pétala da rosa, ó, vamos passar aqui fazendo um ponto alto no primeiro ponto. Até aqui nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espaços. E o comecinho da carreira. Agora eu vou passar fazendo aqui, ó, espaços vazios. Pula dois de base no terceiro ponto. Ponto alto, duas correntinhas. Pula dois, terceiro ponto alto. Agora aqui, duas correntinhas. Vamos lá no outro bloquinho, olha. Ponto alto, duas correntinhas. Pula dois de base, terceiro ponto alto, duas correntes, pula dois de base, terceiro ponto alto. Então, aqui, ó, tô fazendo as divisões, que é essa carreirinha aqui de baixo, ó, só de pontos vazados, para poder separar um motivo do outro. Então, agora dá para vocês fazerem e terminar aí a carreira de vocês, ok? Vou terminar a minha aqui. Aí, a outra será idêntica a essa daqui. Eu vou ensinar vocês a começar, que tem que fazer esse pontinho aqui, ó. Intercalar com esse pontinho, tá? Aí vai ficar carreira de cinco correntinhas. Vocês já vão ver a hora que começar. Então, termina de vocês aí. Quando for fazer agora a outra carreira, eu mostro. Pronto, pessoal. Terminei aqui a carreira. Olha aí como ficou. Só pontos vazados. Tá? Só ficou assim. Então, agora a gente vai virar o trabalho. Agora, eu vou só explicar pra vocês, olha. Aqui vocês vão repetir ponto altos vazados, ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas. E o cantinho vocês já sabem fazer. Três correntinhas, seis pontos altos, cinco correntes passando aqui por cima, mais seis pontos altos. E pontos vazados.
Do outro lado é a mesma coisa, tá? Então, não vou nem fazer, só tô explicando pra vocês. Vocês vão só preencher todo esse espaço aqui, ó. Quando finalizar a carreira, eu mostro pra gente começar o próximo desenho, tá? Então, a gente vai repetir essa carreira, a diferença aqui é só de 5 correntinhas. Então, vamos lá. Faz a de vocês que eu vou terminar de fazer o meu e mostrar como começar o segundo motivo. Vamos lá. Pronto, amores. Finalizei aqui a minha carreira. Ficou só com pontinhos vazados, o cantinho aí com as 5 correntes e os blocos de 6 de cada lado. E aqui também ficou assim, tá? Então, aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 carreiras até aqui, tá? Vocês seguirem aí. Então, agora a gente vai começar a outra carreira para poder fazer o começo agora do segundo motivo, tá? A gente vai começar tudo novamente. Só vou ensinar vocês a fazer aqui as divisões. Depois é só seguir esse primeiro passo que nós fizemos, olha. Só vai modificar no finalzinho aqui da última carreira da rosa que eu vou mostrar pra vocês. Só essa primeira ficou dessa forma. O segundo motivo vai ficar um pouquinho diferente. Muito, pouca diferença. Quase não dá pra perceber, mas só na hora de fazer esse finalzinho eu vou mostrar pra vocês. Mas vamos começar agora o segundo motivo. Então, eu vou virar o trabalho. A gente vai voltar fazendo aqui, olha, 3 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Então, a gente vai começar tudo de novo, tá? Então, aqui eu tô fazendo os 6 pontos. 1, 2 correntinhas, 3 correntinhas. Prende aqui com ponto baixo, 3 correntes, mais 6 pontos. Então, a gente vai começar todo o processo. Como eu disse, a única diferença vai ser quando terminar aí a nossa rosa, que vai dar uma diferençazinha bem pouca. 2 correntinhas. Vou fazer aqui agora, olha, 6 espacinhos vazios. Que é a distância que dá de uma da pétala, nos cantos da pétala, né? A gente vai começar com 6 espaços. Então, eu tenho 4, 5, 6 espaços vazios, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora a gente vai começar, olha, essa pétala aqui, ó. Está começando todo o trabalho. Tá vendo? Por isso que eu fiz as divisões de dois espaços vazios aqui, ó, de carreiras. Agora a gente vai começar esse trabalho aqui, que é essa pétala. Então agora vamos lá preencher aqui os espaços vazios. Então a gente está começando o segundo motivo. Então, agora aqui a gente vai preencher, olha, contando com esse ponto que eu fiz em cima, preenche aqui os 2 espaços com 2 pontos altos, ponto alto em cima. Novamente, preenche o espacinho, ponto alto em cima. Novamente, 2 pontos altos juntos dentro do espaço e 1 ponto alto em cima. Então, fizemos aqui a nossa primeira pétala com um total de 10 pontos altos. Tá? Essa aqui é a distância que ela fica da moldurinha. Então, agora aqui a gente vai fazer 3 espaços vazios, olha, 2 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. 1, 2, ponto alto. 2 correntes, ponto alto sobre ponto alto. Agora a gente vai repetir por esses 3 espacinhos os 10 pontos altos, olha. 2 pontos altos. Dentro, esse já tá aqui em cima, conta também. 1 ponto alto em cima. 2 dentro. 1 em cima. 2 pontos altos dentro do espaço. E ponto alto. Então, olha. Ficou assim, comecinho do nosso segundo motivo, ó. Tá? Agora é só vocês fazerem aí os 6 espaços vazios e a moldurinha do nosso trabalho. Prendendo aí com 3 correntinhas, ponto baixo, 3 correntinhas. E o bloco de 6 pontos de cada lado, tá? Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha carreira.
Olha aí como ficou. Então, a gente tá começando todo esse processo aqui, ó. De novo. Só vocês voltarem e começar tudo de novo, olha. Já dei a marcação aqui, olha, para começar o nosso segundo motivo. Olha, essa parte aqui eu tô mostrando para vocês, ó. Depois das duas carreiras vazadas, começa tudo novamente, todo esse trabalho. Só na hora de finalizar essa última carreira, aí eu vou mostrar pra vocês como fazer, tá? Então acho que daqui dá para vocês fazerem bem tranquilo. Eu já ensinei todo esse processo, porque ensinar tudo novamente vai ficar. Acho que vai ficar um pouco. Porque só vocês repetirem todo esse processo aqui, olha, tá? Nessa carreira. Tudo que nós fizemos aqui, ó. Tá? Os espacinhos, tudo certinho, o miolo. Só vocês repetirem nesse segundo motivo. Vocês fazendo esse detalhe que eu já mostrei pra vocês, olha. Sempre deixando aqui os seis espaços, fazendo a primeira pétala, não tem erro, tá? Vai ficando uma após a outra bem certinho. Vai casando motivo com motivo, tá certo? Então, eu vou fazer aqui o meu segundo motivo, tá? E vou mostrar pra vocês como finalizar. Só essa daqui e a última lá na ponta que vai ficar diferente. As outras vai terminar de um outro jeitinho que eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, eu vou terminar o meu segundo motivo e mostro como finalizar a rosa, que é essa parte. E aí, vou mostrar vocês num pronto quantos motivos que eu fiz para dar o tamanho do nosso trilho e ensinar vocês a fazer o bico. Então, vou terminar o meu segundo motivo aqui, tá bom? Então, é só vocês repetirem, repito, ó, é só vocês repetirem esse motivo. Começar tudo novamente esse trabalhinho aqui que eu já fiz com vocês agora. Então, nós paramos aqui, certo? Então, vou fazer aqui agora o meu segundo motivo, tá? Só na hora de terminar, que eu vou mostrar pra vocês como fazer. Pronto, meus amores. Terminei aqui o meu segundo motivo, tá? Olha, parei aqui, ó, nessa carreira. Tá vendo? Olha. Paramos aqui, ó, nesse detalhe. Aí, meus amores, como eu disse pra vocês, nesse primeiro motivo, eu terminei dessa forma aqui. Agora eu vou terminar, olha. Vou mostrar pra vocês agora como terminar. Esse aqui, o primeiro motivo eu terminei dessa forma. Agora, esse segundo aqui a gente vai terminar um pouquinho diferente. Os outros serão repetidos iguais a esse daqui. Ou se vocês quiserem fazer tudo num padrão só nesse padrão aqui, ó, pode fazer também, tá? Eu quis fazer um pouco diferente. Fiz aqui dessa forma, os outros eu terminei aqui de outra forma. Mas vocês já vão ver, é pouca diferença. Mas pode fazer tudo num padrão só, ou nesse padrão, ou nesse daqui que eu vou mostrar pra vocês agora, ou nesse aqui, ó. Tá bom? Depois eu já fazer as carreiras de pontos vazados e começar tudo de novo. Então agora eu vou mostrar pra vocês só como terminar. Esse aqui é o segundo motivo, olha, tá vendo? Toda repetição desse daqui, ó. Começamos aqui as pétalas. Fui fazendo todo o processo, ó. Tá vendo? O miolinho. Tudo igualzinho, ó. Só vocês repetirem todo esse trabalho. Só que agora vai ter uma diferençazinha, mas se vocês quiserem, como eu disse, faz um padrão só, tá bom? Então, eu vou mostrar pra vocês como finalizar esse segundo motivo aqui. Então, meus amores, cheguei aqui no final da minha carreira, né? Agora já mostrei pra vocês, agora a gente vai fazer esse detalhe do nosso segundo motivo, tá? O primeiro, eu fiz dessa forma, os próximos agora eu vou terminar desse jeito que eu vou mostrar pra vocês agora. Então, eu vou virar o meu trabalho. Então, a gente vai trabalhar agora no segundo motivo, aqui bem no finalzinho da nossa rosa. Então, eu vou fazer três correntinhas. Vou seguir fazendo aqui, olha. Ponto alto sobre ponto alto, que é a nossa moldurinha. São seis pontos altos. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Vou passar aqui fazendo outro bloco de seis. Bem tranquilo. Terminei de fazer aqui a nossa moldura. Agora a gente vai seguir fazendo aqui, ó, pontos vazados. Então, vou fazer aqui ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Até chegar ali na pétala da nossa rosa. Vou fazer aqui o detalhe que eu disse pra vocês. Mas se vocês quiserem, meus amores, pode estar fazendo igual esse primeiro que eu fiz, tá bom? Fazer um padrão só. Eu quis fazer assim pra dar um. Ficar um pouco diferente, tá? Então, aqui, ó, eu já vou falar a quantidade que vai ficar de espaços vazios.
Cheguei aqui na nossa pétala, ó, chegamos aqui. Até agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora aqui, olha, eu vou fazer um bloquinho de 4 pontos altos, contando com esse pontinho que eu fiz aqui agora, ó. 4 pontos altos. Vou fazer duas correntinhas, pula duas de base, terceiro ponto alto, uma, duas correntinhas. Pula duas de base, terceiro ponto alto, novamente, duas correntes, pula duas de base, ponto alto. E vou seguir fazendo três pontos altos aqui de base, ó. Então, ficou assim, passando aí por cima da nossa, da rosa. Então, a gente finalizou aqui o nosso motivo, tá? Então, agora aqui eu vou fazer, ó, os pontos vazados. Até chegar aqui no finalzinho. Então, assim que ficou o nosso trabalho, olha. Os espaços, cantinho. Só esse aqui que ficou diferente, tá? Agora os próximos também vai ser terminado dessa forma. Aí, no finalzinho do trabalho, vocês vão ver que a gente vai terminar, olha, dessa forma aqui que eu comecei, tá? Mas pode fazer todo num padrãozinho só, ok? Mas se vocês quiserem fazer igual eu fiz, é só ir seguir o passo a passo, tá bom? Então, aqui eu tô fazendo, olha, só os espaços vazios. Cheguei aqui na moldurinha. Vamos fazer aqui agora ponto alto sobre ponto alto. Tenho quatro, cinco, seis pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo bloco, seis pontos altos novamente. Então, aqui nós finalizamos o nosso segundo motivo, tá? Agora, nessa próxima carreira, a gente vai fazer aqueles dois espacinhos de pontos vazados. Eu vou mostrar para vocês, ok? Então agora a gente vai. Ó, então ficou assim. Deixa eu mostrar para vocês não ficarem com dúvidas, tá? Então agora eu vou virar o meu trabalho. Vou fazer aqui, ó, três correntinhas. Então aqui a gente vai fazer a nossa moldurinha. Então agora a gente vai fazer aquelas carreirinhas de que espaço de uma rosa para outra. Lembram? São duas carreiras de pontos vazados que vai dar aí a divisão das nossas rosas, tá? Então, aqui eu tô fazendo ponto alto sobre ponto alto. Agora eu vou fazer três correntinhas. Laço a correntinha, ponto baixo. Uma, duas, três. A moldurinha. Olha, ponto alto sobre ponto alto. Aqui é bem tranquilo. Duas correntinhas. Agora aqui a gente vai passar, meus amores, fazendo os pontos vazados, tá? Duas correntes. Então aqui dá para vocês fazerem, tá? Segue aí fazendo os pontos vazados. Quando chegar aqui por cima desse detalhezinho, eu vou mostrar vocês como fazer. Tá ok? Então vamos lá. Prontinho, meus amores. Chegamos aqui no detalhezinho. Olha, já fiz aqui oito espaços. Tá? Oito espaços vazios no comecinho da nossa carreira. Então, agora a gente vai passar fazendo espaços vazios aqui também, olha. Estamos finalizando aí o nosso segundo motivo. Então, aqui, olha, vou no terceiro ponto aqui, faço ponto alto, pulei dois de base. Duas correntinhas, ponto alto, duas correntes, ponto alto. Chegamos no bloquinho, olha, um ponto alto em cima do ponto alto de base, duas correntinhas. Dois, pula dois de base, terceiro ponto alto. Segue aí fazendo os pontos altos até finalizar a carreira. Então, ó, vai ficar aí espaços vazios, finalizando a carreira de vocês. Vira o trabalho e continua fazendo aí, vai ser repetição dessa carreira de espaços vazios que corresponde, olha, essa carreira aqui, ó, que é para fazer separação de um desenho para o outro. Olha só. Tá? Vai ficar assim, da divisão. Então é isso. Vou terminar aqui as duas carreiras, tá? De divisões. Vocês vão começar todo o processo novamente, tá? Aí eu fiz dessa forma.
Esse aqui eu terminei desse jeito. Os outros eu fiz todo nesse padrão aqui, que eu acabei de mostrar para vocês, que ficou aqui com esses três espacinhos. E no final do trabalho eu fiz a repetição desse aqui, ó. Finalizei para ficar igual nessa ponta e na outra, tá certo? Ou fazem toda no padrão só. Aí vocês podem escolher qual padrão que vocês querem fazer. Esse modelinho que eu fiz, esse primeiro aqui, que fica sete pontos, duas correntinhas, sete pontos. Ou esse aqui, ó. Bloquinho, três espacinhos e bloquinho. Eu fiz dessa forma, tá bom? Então, vou terminar aqui de fazer e vou mostrar agora vocês num pronto a quantidade que eu fiz para dar o tamanho aí do nosso trilho, tá bom? Então, já volto para mostrar para vocês agora o nosso quase finalizado. Pronto, meus amores. Esse aqui é a minha peça mais adiantada. Eu tô mostrando aqui o bico que eu fiz para vocês. Lembrando que nós começamos aqui, ó, nessa carreira, fazendo aqui duas carreirinhas de pontos vazados e começamos todo o nosso trabalho, ó. Fiz esse primeiro motivo. Aí, como eu disse para vocês, eu terminei dessa forma só esse aqui, tá? No total, são sete motivos desse aqui em rosas, tá? Sendo aqui só a primeira que tem esse detalhezinho, segundo já é esse detalhe, ó. Ou vocês podem fazer um padrão só, certo? Então, serão duas rosas diferentes só na pontinha, aquele último lá, e esse daqui. Aí os outros cinco são dessa forma aqui, ó. Bloquinho, três espacinhos. Então, fiz aí um total de sete motivos de rosas. Olha só que lindo. Se vocês quiserem fazer mais motivos, pode estar fazendo, tá bom? Se quiser fazer maior, depois eu vou falar a medida para vocês, deixar na descrição a medida desse aqui que eu fiz, tá bom? Eu gastei para fazer dois novelos do Fiore. Esse trabalho aqui. Ainda tem um restinho ali, ó, que a gente vai fazer o bico, tá? Dois novelos dá pra vocês fazerem aí. Então agora vocês vão terminar, olha. Terminou aí o sétimo motivo. Vocês vão terminar igual aquele primeiro que eu falei com vocês, olha. Ou faz tudo nesse padrão. E agora eu vou mostrar pra vocês como trabalhar o bico aqui, ó. Vocês vão, aqui vai dar. Vai terminar dessa forma, olha. Com as cinco correntinhas, que nós começamos aqui, olha. Nós começamos aqui com o pontinho, três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas. Então, aqui nós finalizamos, olha. Aqui nós finalizamos com as cinco correntinhas, tá? Agora, a gente vai trabalhar o bico nessa parte aqui, ó. Tá? Essa parte aqui a gente vai deixar, e vou amarrar o fio aqui. Vou mostrar agora no passo a passo para vocês como fazer o nosso bico. Do outro lado vai ser a mesma coisa, tá? Então, agora vamos fazer o passo a passo do nosso biquinho. Então, agora aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês agora como trabalhar o bico. Então, já mostrei pra vocês aqui como que termina, olha. Faz duas carreiras de pontos vazados. Termina a rosa daquela forma que nós começamos. E paramos aqui. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Tô fazendo aqui, olha, não é na mostrinha não, direto no nosso trilho, tá bom? Mostrinha, eu já deixei ele de lado. Então, agora aqui eu vou voltar, olha, eliminando esse pedaço. Então, a gente vai voltar fazendo aqui, ó, pontos baixíssimos. Só fazendo aqui pontos baixíssimos, pegando as correntinhas de trás. Passando aqui pelos seis pontos. Vamos passar por essas correntinhas, fazendo ponto baixíssimo. Então, tô voltando aqui fazendo pontos só pontos baixíssimos, tá? Chegamos aqui no bloquinho, olha, nesse primeiro bloquinho. Então, fiz aqui. Vou levantar aqui, olha. Uma, duas, três correntinhas. Vou dar isso aqui fazendo os seis pontos altos. E aqui no meinho, ó, será sempre pontos vazados. Pontos vazados até chegar lá no outro bloquinho, olha. Fazendo aqui os seis pontos, tá? Então, faço aí todos os pontos vazados até chegar nesse bloco aqui, ó. Preenchendo ele, fazendo seis pontos altos. Então, faço aí de vocês que eu vou fazer o meu aqui. Então, aqui cheguei no final da minha carreira. Parei aqui
nesse bloco de 6 pontos, ficou aí os pontos vazados. Então, aqui, olha, nós eliminamos essa parte com pontinhos baixíssimos. Então, eu vou parar por aqui, ó, vou deixar essa parte sem fazer, tá? Então, ficou assim, olha, o bloquinho e os espaços vazios. Agora, a gente vai virar o nosso trabalho. Vamos continuar agora, olha. Agora, aqui, a gente vai fazer mais um bloco, olha. 1, 2, 3 correntinhas. Vou seguir fazendo aqui, olha, ponto alto sobre ponto alto. Então, a cada 2 blocos, nós vamos eliminando, vocês vão ver aí no passo a passo. Então, aqui a gente tá fazendo um bloco, tá? Olha, fiz aqui, repeti a carreira, vocês vão repetir essa carreira de baixo, que é a base, 2 correntes, ponto alto. Aí, na próxima, a gente vai fazer as diminuições, vocês já vão ver, tá bom? Então, aqui vocês vão repetir só essa carreira de base, preenchendo aqui, olha, os 6 pontos no cantinho do nosso trabalho. Então, passo aí fazendo espaços vazios, repetindo o que eu fiz aqui, olha. Vai ficar esse bloco aqui de 2 carreiras de 6 pontos altos. Então, vou terminar o meu aqui. Pronto, meus amores, cheguei aqui no finalzinho da carreira. Preenchi aqui o bloquinho de 6 pontos altos, porque a gente tá seguindo, olha, a moldurinha do nosso trabalho, tá? Então, ficou assim, olha. Começamos aqui, fiz a primeira carreira, voltamos, fiz a segunda carreira do nosso bico. Agora, a gente vai mudar um pouco, olha. Então, aqui, vou virar o nosso trabalho. Agora, a gente vai mudar um pouquinho, olha. O bloquinho agora aqui vai ficar com 7. Aqui, porque a gente tá seguindo esse padrão, tá? Então, agora, a gente vai fazer as diminuições, pegando na alcinha de trás aqui da correntinha. Vou fazer aqui, olha, 6 pontos baixíssimos. Fiz aqui os 6 pontos baixíssimos, vou subir 3 correntinhas, que corresponde a um ponto alto. Dentro do espaço de correntinhas, eu vou colocar 2 pontos altos juntos, 1 ponto alto em cima. Novamente, olha, 2 pontos altos dentro do espaço e 1 ponto alto em cima do ponto alto. Agora, nesses blocos, desse bloco aqui, a gente vai ficar com 7, tá? Ponto alto em cima, 2 dentro, 1 em cima, 2 dentro e 1 em cima, tá? Agora, ele vai seguir esse padrão até finalizar o nosso bico. Vou fazer aqui 2 correntinhas. Vamos seguir agora fazendo os pontos vazados, que é 2 correntinhas, 1 ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. Então, vocês vão fazer todo esse espaço aqui, preenchendo aqui, olha, ponto alto sobre ponto alto, 2 correntinhas. Quando chegar aqui no cantinho para finalizar, olha, vocês vão preencher esse espacinho. Mas eu já vou mostrar vocês como fazer, tá? Quando chegar aqui nessa parte do bico, eu faço junto com vocês. Então, só terminar aí os pontos vazados. Terminei aqui, olha, de fazer os pontos vazados, ficando aqui, meus amores, com um total de 17 pontos altos. Lembrando que nós já fizemos as diminuições aqui, olha, fazendo esse bloco. Na parte de baixo aqui, nós tínhamos 21, tá? 21 espaços vazios. Agora, a gente vai fazer eliminando 2 pontos desse lado e 2 quadradinhos desse lado. Então, a gente vai fazer aqui, vou fazer junto com vocês, olha. Fiz esse ponto aqui em cima, vou contar ele, olha. Dentro do espacinho, 2 pontos altos juntos, 1 ponto alto em cima. 2 dentro do espacinho e 1 ponto, olha, bem em cima aqui, ó, do bloco de 6 pontos altos, que era a parte da moldura, tá? Agora, vocês vão virar o trabalho. Agora, aqui, meus amores, olha, é só vocês repetirem essa carreira de base. Vou só começar, olha, 3 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Lembra que eu falei pra vocês, são 2 blocos, de, agora são, no caso aqui, é de 7 pontos altos, tá? E aí, elimina. Ó, próxima carreira a gente vai eliminar esses daqui, vai fazer as diminuições com pontos baixíssimos. Tá vendo? Olha como é que já tá dando o detalhe aí do nosso bico, olha. Então, vocês vão repetir aí toda essa carreira, preenchendo o cantinho aqui, tá? Eu vou mostrar como começar o próximo. Pronto, meus amores, cheguei aqui ao finalzinho. Olha como tá ficando o nosso bico. Olha só que charme que fica. Então, agora a gente vai fazer, cada 2 bloquinhos a gente vai fazer eliminação, olha. Então, vamos virar.
Fica um pouquinho difícil porque tá grande o caminho, olha, fica difícil de mostrar, mas vamos lá. Então, aqui, olha, volta, fazendo aqui os 6 pontos baixíssimos, pegando na alcinha de trás das correntinhas, tá? Pra não ficar aquele relevo feio na frente. Então, ó, terminei aqui os meus 6 pontos baixíssimos, vamos preencher esses 2 espaços, olha, 1, 2, 3 correntes, preenche o espacinho com 2 pontos altos juntos, 1 ponto alto em cima do ponto alto. Preenche agora o outro espacinho, 2 pontos altos juntos e 1 ponto alto em cima do ponto alto. Olha. Segue fazendo os pontos vazios. Chegando aqui no finalzinho, amores, olha. Preenche esses 2 espacinhos, tá? Ficando aqui com o último pontinho aqui em cima. Vira o trabalho e faz mais uma carreira igualzinho, tá? Só pra adiantar aí, você já faz essa carreira e a próxima, tá bom? Aí eu volto pra mostrar, pra dar continuidade aí no nosso bico. Terminei aqui, meus amores, olha. Fiz as 2 carreiras, terminei aquela que eu tava fazendo junto com vocês, virei o trabalho e fiz aqui, olha. Então, agora nós temos uma carreirinha de 3 bloquinhos. Começamos aqui, olha, temos 1, 2, 3 bloquinhos, vendo de cada lado, ó. Nós começamos aqui, certo? Agora, vocês vão virar o trabalho. Vamos fazer agora mais a eliminação, olha. Pegando aqui na alcinha de trás, vamos fazer 6 pontos baixíssimos. Será assim até o finalzinho do nosso bico, tá? Fiz aqui os 6. Vamos preencher agora os 2 espacinhos, olha, fazendo 1, 2, 3 correntes. Preencha aqui os espaços. 2 pontos altos dentro do espacinho, 1 ponto alto em cima. 2 dentro do espaço, 1 ponto alto em cima. Então, olha, segue agora. Ah, eu não falei de vocês a carreira de baixo quanto ficou, né? Vou falar. Olha, fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Na outra a gente tinha 17, lembra? Então, aqui fiquei com 13 pontos, tá? Então, agora a gente vai fazer, já eliminei aqui 2, vamos seguir agora a carreira fazendo aqui, ó, ponto vazios, olha, 2 correntinhas, ponto alto. Agora, eu vou fazer junto com vocês, ó, quase finalizando o nosso bico. O outro lado já tá pronto, vou explicar a vocês como começa, pra vocês não ficarem com dúvida e terminar a peça de vocês. Então, olha, então até aqui nós temos 4, 5, 6 espaços, 7, 8, 9 espaços vazios, tá? Começamos aqui, tenho 9 espaços vazios. Vamos preencher essa parte, fazendo aí o bloco de 7 pontos altos. Vocês já sabem como fazer. O último pontinho em cima do bloquinho, tá? Vira. Agora, vocês vão preencher todo o espacinho, tá? Repetindo essa carreira que nós acabamos de fazer. Então, faço aí de vocês. Pronto, meus amores, finalizei aqui a minha carreira. Lembrando que a gente tem aqui, ó, 2 carreiras de 9 espaços vazios. Então, até aqui nós temos, olha, deixa eu mostrar pra vocês quantos bloquinhos nós já fizemos. Então, nós começamos aqui, nós temos 1, 2, 3, 4 bloquinhos, tá? Agora, a gente vai fazer o 5º bloquinho. Então, a gente vai virar o trabalho, vamos fazer a mesma coisa, olha. Elimina esse bloco aqui com pontos baixíssimos, pegando na alcinha da correntinha aqui, olha, pegando bem atrás aqui na alcinha, fazendo 6 pontos baixíssimos. Pronto, vou levantar 1, 2, 3 correntinhas, vamos preencher agora o espaço, já começando a fazer mais um bloco de 7 pontos altos. 2 dentro, 1 em cima, 2 dentro, 1 em cima. Então, ó, dei início. A gente vai fazer aqui os pontinhos vazados, vou fazer junto com vocês, a gente já tá quase terminando. 2 correntinhas, ponto alto. 1, 2...
Uma, duas, ponto alto. Então, aqui agora nós ficamos com o bloco de 7 e 5 espacinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos preencher esse lado, fazendo aqui os nossos 7 pontos de base. Ficou assim. Agora a gente vai virar o trabalho novamente. Vamos repetir essa carreira. Ó, três correntes, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui a gente vai fazer os 7 pontos, duas correntinhas. Então, a gente está só repetindo a carreira de base, tá? Ponto alto, duas correntes, ponto alto. Agora, o próximo, a gente vai eliminar esse bloquinho. Esse trilho vai ficar muito charmoso. Pode estar fazendo em outras cores, se vocês quiserem, tá? No vermelho fica perfeito. Essas rosas, branco. Nossa, fica parecendo uma renda se vocês fizerem no branco. Você pode estar usando aí o passione, pode estar usando... Se vocês quiserem que fique maior, posso fazer no barbante, tá? Barbante colorido. Então, amores, olha, finalizei. Virei aqui o trabalho. Vamos eliminar o bloquinho, olha. Fazendo aqui os nossos 6 pontos baixíssimos. Se vocês fizerem aí no Euroroma 4, vai ficar bem grande, bem bonito, tá? Se vocês são apaixonados por barbante como eu, fica bem legal. Fiz 3 correntinhas. Vamos agora dar o começo no próximo bloco, ó. 3 pontinhos sendo a correntinha, 2 dentro, 1 ponto alto em cima. 2 pontos altos na alcinha de correntes e 1 ponto alto em cima. 2 correntinhas. Vou fazer aqui só um espacinho, ó, chegamos quase no finalzinho. Preenche esse espaço. Vamos fazer aqui os nossos 7 pontos. Daqui a pouco eu mostro o bico pra vocês como ficou, tá? Vamos só finalizar esse aqui. Agora a gente vai virar o trabalho, preencher essa carreira. 2, 3 correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui a gente tá quase finalizando aí o nosso bico. 2 correntinhas. Preencho o outro bloco. 3. Quatro. 5. 6. 7. Olha só. Deixa eu mostrar o outro bico pra vocês já pronto, olha. Vendo, olha. Ficou também dessa forma. Terminamos assim, tá? Então, ficamos com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 bloquinhos de cada lado, ó. Tá? Não preciso fazer mais nada neles, tá? Desse lado aqui, ó, já tá terminado. Não preciso fazer. Se quiser fazer pontinho picô, vocês fazem. Mas não precisa não, tá? Já tá todo trabalhado, então eu vou deixar ele simples assim. Simples não, bem trabalhado, né? Mas não vou ter que fazer acabamento nenhum. Aqui na lateral já tá pronto, olha. Já tem todo esse detalhe. Então, aqui terminou. Tá tranquilo, ó. Tá finalizado aí o nosso trabalho. Então, aqui vocês vão fazer, olha, 2 correntinhas. Deixa eu pegar aqui minha tesoura. Deixa um espacinho pra poder arrematar, olha. Tá vendo? Deixa sempre um pedacinho de fio. Puxa. Olha. Dá uma acertadinha bem direitinho, olha. E vem escondendo o fio, ó. Você pode estar escondendo o fio aqui do ladinho. Eu gosto de esconder do ladinho. Mas pode estar escondendo aqui, ó. Voltando nessas correntinhas também, tá? Vem escondendo o fio. Do lado aqui dos pontos altos. O trabalho fica com o acabamento aí perfeito. Pode vir escondendo até bem um pouquinho à frente. Pra poder o fio ficar bem escondido, tá? Pronto, amores, olha. Vê se parece o fio. Você escondeu o fio aqui. Agora é só pegar e cortar. Olha só. E tá finalizado o nosso trabalho. Agora eu vou dar uma dica pra vocês, só pra começar o outro lado, tá? Olha.
Super tranquilo, olha. Vai ser da mesma forma, tá vendo? Vocês vão virar o trabalho, vocês vão amarrar o fio aqui, olha. Nesse bloco aqui, tá? E vai fazer aí todo o processo que eu já mostrei pra vocês, olha. Amarra o fio, dá dois nozinhos, faz três correntinhas e começa a trabalhar o outro lado, tá? Não tem necessidade de eu mostrar, né? Só fazer as três correntinhas que correspondem a um ponto alto. Seguir fazendo aqui os seis pontos. Aí, o próximo bloco será com sete, porque a gente faz preenchimentos aqui, ó. Então, é isso, meus amores. Agora, vou mostrar o trabalho pronto, para vocês verem o resultado do nosso trabalho com os dois bicos finalizados aí, o nosso trabalho pronto. Vamos lá. Pronto, meus amores. Peça finalizada. Nosso bico aí prontinho, de um lado e do outro. Como eu disse pra vocês, olha, vocês vão emendar o fio nessa parte, que é nessa moldurinha bem próxima aqui, olha. Isso aqui vocês eliminam, amarram o fio aqui e começam a fazer esse bico. Termina dessa forma que eu já mostrei pra vocês. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado dessa peça, olha. Já mostrei pra vocês a quantidade de rosas que eu fiz. Então, agora deixa eu mostrar pra vocês a outra ponta, como que ficou. Olha só, que trabalho lindo. Você pode estar usando outras cores, no amarelo, no vermelho, rosa, tá? Fica show de bola. Eu fiz no Fiore, vocês podem estar fazendo no Passione, na linha Charme, ou Anne, se vocês quiserem, tá? Então é isso, essa foi a minha dica de hoje, olha. Olha o bico, que lindo que ficou, bem charmoso. Então é isso, meus amores. Depois eu vou deixar na descrição a agulha que eu usei, vou deixar no começo do vídeo também, tá? Eu vou deixar na descrição pra vocês, medida, tudo certinho. Eu gastei aqui dois novelos do Fiore para trabalhar essa peça, tá? Você pode estar trabalhando no Passione, se vocês quiserem, e usando aí outras cores, outros fios, barbante, vai ficar bem charmoso com essa rosa, aqui bem charmosas, olha. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Se inscreva no canal para não perder novidade, que eu vou trazer novidade na próxima semana, atendendo a pedidos, tá? Vou fazer um trio de mesa bem charmoso, combinando com esse último vídeo que eu postei, eu vou fazer para vocês o trilho de mesa combinando com aquelas mini toalhinhas, tá? Então, se inscreva no canal para não perder. Então é isso. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e tchau, tchau.